Enfrentamento. Equipe Alpha. Ataquem e executem todos os alvos. Perdeu a liderança. Você está na liderança. Está ficando para trás. Obteve a liderança. Munição pesada a caminho. Munição pesada disponível. Perdeu a liderança.
Você está na liderança. Está ficando para trás. Munição pesada vindo. Você tem munição pesada. Restam 5 minutos. Eles estão quase ganhando. Que esta derrota sirva de lição. Apenas os fortes sobrevivem.